Hoje tem uma, praticamente uma decisão, né, Celso Kinder? Já que o Palmeiras disparou na ponta da tabela, o São Paulo e o Atlético Mineiro estão na briga pelo famoso G6, né? Para chegar ali a uma vaga na Taça Libertadores da América. Então vai ser um jogo importante, um bom jogo com duas grandes equipes. Com certeza, Samuel Sintra. Olha, hoje promete. É como você falou, praticamente a ponta de cima da tabela do Campeonato Brasileiro não tem muita graça em relação ao título. Né? O Palmeiras está com 10 pontos à frente do Internacional, que é o segundo colocado. O São Paulo, que tem aí a possibilidade de alcançar uma vaga para a Taça Libertadores América, hoje é o oitavo com 50 pontos. O Atlético Mineiro é o sétimo, 51 pontos. Um pontinho separa os dois de diferença aí e, é claro, a disputa é direta realmente para essa vaga na Taça Libertadores da América. Lembrando que, como o Flamengo foi campeão da Copa do Brasil e da Libertadores, o Flamengo abriu duas vagas diretas para a fase de grupos da competição. Então, quem ficar do primeiro colocado até o sexto colocado no Campeonato Brasileiro terá, portanto, aí uma vaga direta, além do Flamengo. Então, a possibilidade aí do Atlético ou São Paulo, inclusive, pegar uma vaguinha dessas aí é muito grande. Lembrando que o Atlético Paranaense, que é o sexto colocado, também tem 51 pontos. Então, São Paulo até ali tem uma facilidade grande. Depois, a diferença já é grande. Dos 51 do Atlético Paranaense, o próximo é o quinto colocado, o Corinthians, com 58. A diferença são de 7 pontos. Aí fica mais difícil para chegar até o quinto colocado. Faltam 4 rodadas, se eu não me engano, isso mesmo, 4 rodadas. Então, são 12 pontos em jogo, não é? Então, os times precisam aí fazer suas contas. Esse confronto direto de São Paulo é importante porque pode decidir a oportunidade de realmente avançar a esse campeonato intercontinental em 2023, né, Samuel? Bom, e aí fica com aquela, né? O que resta para o torcedor são paulino? E o São Paulo, por jogar em casa, tem a obrigação, sem dúvida, de buscar e conseguir a vitória, já que está aí. Não resta mais nada para o São Paulo na competição. Teve um ano que se pode considerar produtivo em relação ao ano passado? Até foi, porque o time conseguiu chegar em algumas fases decisivas da Copa do Brasil, da Copa Sul-Americana, não foi campeão, mas disputou a final. Mas é claro, né, aquela história de vice-primeiro dos últimos, no meio no dos últimos, é sempre o que prevalece aí para o torcedor. Então, para contentar a torcida, tem que vencer o jogo de hoje, né? Situação parecida do Corinthians. O Corinthians chegou até a final da Copa do Brasil, ficou com o vice-campeonato também e fica nessa, não é? Você ganha uma boladinha de dinheiro, uma premiação como vice, ganha, legal, ajuda os cofres da equipe, mas fica aquele gostinho meio que amargo de não ter conquistado um título, né? Vamos ver como se portam, portanto, Corinthians, São Paulo, aí nessa reta final. O Palmeiras já é campeão, está sossegado, o Santos está lá para trás e também vai ter que se contentar com a Sul-Americana. O Santos, inclusive, que é o 12º colocado com 43 pontos, tem que ficar aí nessa situação, porque senão o Goiás passa e pode perder a classificação para a Sul-Americana do ano que vem. Mas vamos ouvir o goleiro Felipe, goleiro do São Paulo, que fala sobre a expectativa desse jogo com o Atlético Mineiro aqui no JR23. Esse é o nosso intuito, né? A classificar na Libertadores e para as 3 vitórias ser mais valorizada, né? A gente precisa ganhar a 4ª vitória, né? Porque a gente sabe que se a gente não conseguir pontuar diante da equipe do Atlético Mineiro, a gente se distancia ali do G6, né, que é o nosso objetivo. Então é ter essa consciência o tempo todo que as 3 vitórias são passadas. Foi bom ter ganho, foi bom manter essa sequência, mas assim, o próximo jogo é sempre o mais importante e a gente vai ter que se dedicar do primeiro ao último minuto, porque como eu falei, é um jogo que vai ser decidido nos detalhes e ganhando esse jogo a gente fica muito perto de conquistar o nosso objetivo. É isso aí, Samuel Cito. Felipe aí, feliz da vida, confiante de que o time vai entrar em campo para poder fazer a diferença e conquistar a 4ª vitória consecutiva. O São Paulo está com uma boa fase, 3 vitórias nos últimos 3 jogos e pode dar essa subida aí no confronto direto com o Atlético Mineiro, não é? Pois é, e amanhã a gente fala todos os detalhes, né, de como foi essa partida no JR 23.